detesto esse forte. Eles roubam cada na bateu que ele. Aqui! E todos precisam entrar. Tahira disse que você viria. Quem é o meu alvo? Ampelio. Ele supervisiona o comércio da península. Irá encontrá-lo ali embaixo. Ele espreme sangue de cada moeda que passa pela Via de Horus e através dessas muralhas. Como saberei quem é? Aí está o problema. Ele se veste igual aos seus capitães. De longe, é impossível identificá-lo. Tem certeza de que está no forte? Tenho. Meu parceiro entrou ali mais cedo e nunca mais voltou. Espere nas mãos, Impresse. Se encontrar seu parceiro, eu o levarei lá. Senuke. Ele não pode ser achado. Está vestido como todos os outros. Pelos deuses, você enlouqueceu? Melhor eu não ser visto nesta área. Onde está esse maldito Ampelio? Capturamos um rebelde, senhor! Nós executamos o suspeito, senhor! Mercador! Contrabandista apreendido, senhor! O oculto foi eliminado, senhor! Outro contrabandista apreendido, senhor! Aquele deve ser Ampelio. Dez, onze. A ordem é eterna. Chego luz e sórdida! Toque, Bolsistema! E don't mover it! Oi.